Fala aí, peoples, beleza? Mais vida aqui do GTA 5 Mods. Bom, vamos testar aí da fuga hoje de Chevetão, hein, cara. Ó que bacana. Vai, mano, troca de câmera. Aí, Chevetão 1.6, ó. SL, que bacana, cara. Show, hein, pessoal? Vamos nessa. Vamos dar uma passada lá no Los Santos. Vou dar uma customizada, né? De sempre. Vamos ver aí se vai dar pra ser uma fuga louca igual do vídeo passado, hein, cara. Vem pro racha, mano. Vem. Opa. Ah, tá. Tá passando um carro forte ali. Não dá pra gente assaltar ainda, cara. Bom, vamos ver aí a primeira pessoa, o interiorzinho do carro. É, o painel tá feio, cara. Não foi trabalhado não, mas de boas. Sai, maluco. Caraca, tá cheio de Chevette, mano. Opa, é aqui, é. Os caras não olham não, vai pra atravessar. Como assim, mano? Tá cheio de Chevette aqui, cara. What brings you in today? É, vamos lá, blindagem. Freios. Motor. Buzina não. Xenonzinho. Placa não muda. Pintura, eu sei que tem muita gente que não gosta, mas problema, cara. Vou deixar ele cromadão hoje, que é pra ficar um Chevette da hora, velho. Já tá cheio de Chevette na rua, pelo menos vai ficar destacado, né, cara. Rodas, eu vou deixar essa mesmo. Mas vamos blindar aqui. Janelas. Sempre escurece os faróis, né, velho? O modo desse cara. Mas enfim, carrinho BR, né, velho? Vale a pena testar aí. Tamo pronto, ó. Ficou bacana, cara. Será que eu acho aquele carro forte de novo? Difícil. Calma aí, eu tava com um problema aqui nessa propriedade, cara. Porque é muito rápido. Vamos dar uma passadinha lá rapidão. Ver se tá resolvido. Chegar de Chevette ostentação, ó. Será que dá pra entrar, cara? Tá com um problema aqui no bar, velho, mas a missão some muito rápido, cara. Cala a boca, velho. Não, vambora. Let's go, cara. Cadê?
Não, velho, quero granadas. Aí, boa, pronto. Nossa. Vem, polícia. Ainda ter onda fazendo zerinho aqui. Mais ou menos, um zerinho. Mano, o Chevetão tá bom, cara. Aí não, a de Mercedes é sacanagem, cara. Tenho que explodi-lo, sinto muito. Polícia de Mercedes é tenso. Nossa senhora, velho. Vazou, vazou. Quatro estrelas já, cara. Eita, mano. A rua não tem saída, filho. Olha isso, cara. O Chevette tá tão bom que já despistamos polícia, quatro estrelas e helicóptero. Não, mano, eu tô aqui, vem, vai. Vem pra cá, vem. Pronto. Achou. Ó o carro, cara. Nossa, velho, que foda. Eita, caraca, velho. Vazou. Ó o Nuzi. Ah, caraca. Morri. Dei de cara com o Nuzi, maluco. Bom, pessoal, vamos lá. Cara, me bati de frente com o Nuz ali e ferrou, né? Vou tentar bater 5 estrelas hoje. Vamos nessa, vai. O Chevetinho tá bom, cara, pra fuga. Deixa eu ver um lugarzinho melhor aí. Bom, o carro não tá customizado não, né, cara? Eu só botei o básico nele. Que foi a blindagem aí. Que vocês viram, não é muito eficaz, né, velho? Quando chega os caras do Nuzi. Faz sentido, né, velho? Já que os caras vêm de metralhador e tudo mais. Pô, cara, tô caçando um lugar melhorzinho aqui. Vamos pra cá, vai. Opa! Já que estamos aqui, vamos fazer um saltinho, vai. Esse poste é o que atrapalha tudo, cara. O carro tá novo em folha, mano. Vai ser aqui mesmo, hein? Mano, como assim, cara? A gente tá explodindo um posto, velho. Só tem uma estrela e tá sumindo ainda.
Caraca, já danificou meu chevetão todo, hein? Ah, cara, vai ser aqui mesmo, hein? Vem, polícia, eu tô aqui, cara. Tô muito fraco hoje, hein? Ops, foi mal, cara. Bom, abri o caminho. Agora sim, vamos vazar. Sai, cara. Olha aí, só com o carro tá bom, mano. Caraca, velho, fudeu. Nossa. Caraca, quanto me cedo, cara. Ferrou, pessoal. Quero só ver agora. Trouxas. Vamos nessa, pessoal. 4 estrelas já, hein? Olha o cara onde largou a moto. Saiu um pouquinho da highway aí. E passou reto. Ah, já tô dando perdido, cara. Ó, se eu quisesse eu já escapava agora, cara. Muito fácil, né? Vem, cara. Ih, caramba. Falou, pessoal. O link da via do carro tá aí na descrição. Bom, pessoal. Tem finalizado o vídeo. Apareceu essa missãozinha aqui. Vamos fazer, cara. Um fotógrafo flagrou celebridades usando cocaína. Não podemos deixar essas fotos vazarem. Claro que não, mano. Vamos lá, vai. E peça que o paparazzo carregue a foto sem matá-lo. Pô, velho, não pode matar o cara? Vem cá, cara. Você vai morrer de acidente, velho. Eita, velho. A barrinha tá carregando ali. Boa. Cadê o smart, cara? Será que eu peguei ou falhou? Ah, mas que beleza. Acho que falhou a missão, pessoal. Olha lá, velho. O pneu ainda tá girando. Falhou. Ah, mano. Problema, cara. Mexeu com o Mike, mano. Eu só atirei de leve no pneu pros caras parar, velho. Mas enfim, a gente tenta na próxima. Agora sim, pessoal. Falou!